Alô, pessoal, tudo bem? Vamos começando mais uma live, beleza, pessoal? Para você que está assistindo pelo modo strike no YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho, beleza, galera? Para você que está no YouTube, beleza? Para você que está na Twitch, não se esqueça de seguir o canal, beleza? Então, partiu! Vamos jogar um Forzinha hoje? Vamos lá. Opa, sem querer eu fui no outro aqui. Lembrando, galera, que as lives oficialmente é aqui na Twitch, beleza? E eu postarei o conteúdo da live da Twitch aqui no YouTube, beleza? Pera aí. Ixi, meu Windows bugou, velho. Eu estou jogando aqui com. Eu vou jogar aqui, mas é. O Adrian e o Samuel está assistindo aqui, beleza? Tem visita em casa. Geralmente quando tem visita em casa, pessoal, eu não faço live, beleza? Mas hoje eu estou fazendo. Vou pegar um carro aqui à toa. Ah, nem um desenho de Dragon Ball, velho. Que pena. Que é essa aqui que é mais cara de corrida? Lembrando, galera, estou jogando aqui com controle, beleza? De Xbox One no PC, beleza? Deixa eu só ver uma coisa aqui rapidão. Meu controle parou de funcionar. Estranho. Sabia que tinha alguma coisa errada. Vamos ver aqui algumas coisas para poder correr para ganhar dinheiro, porque eu preciso comprar as coisas no jogo, né? Perdão, pessoal. Olha. À esquerda. Vai, tô indo, gente.
você chegou ao destino. O que foi, ô? Caramba, eu esqueci a corrida que eu tô fazendo. Eu fazia aqui, ela é off-road. Corrida mista. Ah, corrida mista. Escolha um carro aqui da hora. Cadê aquele? Espera, galera. Oh, para de zoeira ali atrás. Deixa eu pegar. Ah, eu pego um 4x4. Cara, faz um tempo que eu não corro com esses jeeps aqui, velho. Eu acho que eu vou pegar um jeep pra correr aqui, velho. Vamos lá. Só pra se divertir mesmo. Partiu. Ah. Deixa a música ligada, né? Caramba. Dificuldade, vou deixar no muito habilidoso mesmo. Iniciar o evento. Pera aí, galera. Deu a impressão que eu tava ouvindo dois sons ao mesmo tempo. Lembrando que hoje é tarde, na hora do almoço, eu joguei Forza Horizon 3, beleza? E agora, no final da tarde, eu joguei, se não me lembro, Battlefield 4 e hoje eu tô jogando, e agora à noite, pra finalizar, eu tô jogando Forza Horizon 4, beleza, galera? Amanhã, se tudo der certo, eu vou jogar uma coisa legal também pra poder fortalecer o canal aqui. Oi, tio. Falou, Adrian. Falou, Samuel. São três voltas de uma volta, agora são duas voltas de três voltas. Pera aí, galera, vou dar uma pausa aqui. Preciso muito.
Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Voltei, pessoal. Eu pensei que meu parente, os parentes me ia. Acabei esquecendo, quer dizer, acabei. Fui lá pra despedir e acabei. Me enganando. Opa, parece uma Belina? Ou não? Uma parati bem velha, parece. Lembrando que a live de Battlefield, pessoal, vai ser postada amanhã, beleza? Modo estreia lá no YouTube. Pra quem quiser assistir o que eu joguei aqui lá no YouTube, vai passar às 8h15 mais ou menos da noite, beleza? Mas amanhã tem que acordar, partiu live. Se depender de mim, faço live o dia inteiro. Mas aí tem que esperar, né? Tipo. O espera que eu falo, pessoal? Tipo assim. O tempo que eu demoro pra poder postar a live do conteúdo da Twitch para o YouTube. É, às vezes demora um pouco pra poder o YouTube carregar a outra plataforma, né? Carregar a live. Aí demora um pouco. Esse tempo de demorar um pouco, eu tenho que esperar. O rascunho, né, da outra plataforma é, fica pronto pra poder fazer outra live. Daí demora de 2 até 3 horas pra poder fazer cada live entre um e outro, beleza? Não, mentira, acho que 3 horas demora demais. Acho que é 2 horas, 1 hora e meia, 2 horas, beleza? Que demora pra poder processar um vídeo. Aí depois que processa o vídeo, que carrega o vídeo, né? Aí depois que tá 100% certo numa plataforma, eu vou lá partir pra outra plataforma. Entendeu? É por isso que às vezes eu faço no máximo entre 2 e 3 lives por dia. É por causa disso, porque eu tenho que cuidar das duas plataformas, entendeu? Só que pra você que quer assistir ao vivo as lives, somente por enquanto, aqui na Twitch, beleza? Mas pra você que gosta de assistir vídeo em live, quer dizer, vídeo em modo estreia ou somente vídeo, vocês se decidem às vezes. É, mas acho que é melhor postar em modo estreia, sabe? Eu acho, não sei. Quando é aquela uma pista, uma corrida aqui off-road 100%, eu já tô em cima dela. Nossa, tá muito alto, velho, o som. Qual é a música que não presta? Era a música. Vamos lá. Eu vou ter...
carros aqui que off-road num C4x4 já descarto na hora. Rapaz, eu há pouco tempo eu adquiri esse Jeep aqui, acho que eu vou pegar ele, velho, pra ver como é que é o negócio. É, e menor, e aí, beleza? Dragão Brian. E aí, tudo bem, velho? Tudo de buenas? Rapaz, decidi voltar minhas lives logo no sábado, velho. Que bom, né? Opa! Então, velho, graças a Deus, hoje em dia eu tô bom. Mas é... eu fiquei uma semana parado, velho. Tive uma recaída aí da minha... de minha autoestima. Tipo... tive uma recaída aí de tristeza, tipo, modo de falar... depressãozinha leve. Aí eu tô melhor agora, beleza? Graças a Deus, graças à minha família, eu tô melhor. Aí, pessoal, geralmente, de segunda a sexta, eu vou tentar fazer live a partir das 8 da manhã, beleza? Às 8 da manhã eu começo minhas lives aqui na Twitch, beleza? Aí eu... o que eu vou fazer? Eu vou fazer a live... pera aí, graças a Deus... é... pode... pera aí, graças a Deus, não pode desanimar, é... sim... verdade... Deus é a base de tudo. Deus e família. Vou falar real pra vocês, pessoal. O que mais me deixou chateado, velho, foi as minhas lives, velho. Não por vocês, e sim pela plataforma, cara. Não sei se você viu o meu vídeo que eu fiz me desabafando. Sobre o futuro do canal. Você acha um cara muito foda. Obrigado, velho. Olha aqui pra você, ó. Valeu de coração, velho. O canal... sem os seguidores, ou seja, sem os inscritos, não é nada, velho. Ah, e não sei se você sabe, mas dia 17 agora, passado, dia 17 de setembro, o meu canal no YouTube fez 5 anos de idade, cara. Muito obrigado. Eu tô muito feliz, é, porque, tipo, mas é um tempo muito triste. Porque... eu ainda não consegui a meta do canal, entendeu? Mas se Deus quiser, até o final do ano eu consigo, se Deus quiser. Ou, sei lá, a meta desse ano é chegar aos 1000 inscritos. E também conseguir o sistema de afiliado aqui na Twitch, beleza?
o New Fiesta, véi. Só que esse é o 2014, o que meu pai tinha, que ele vendeu, era 2019, se eu não me engano. Não, 2018 acho que era. Esse é mais novo. Esse é mais velho. Que carro que eu escolho, velho? Escolhi um carro forte. Você é um cara brabo. Que isso, vocês que são, velho? Uma coisa que meus pais me falaram, né? Minha família também. Que às vezes você tem que fazer o que gosta, o que você ama, e é isso que eu tô fazendo agora. Por mim, pessoal, eu fazia live o dia inteiro, sem parar, sabe? Mas as plataformas não aceitam isso. Não é que não aceita, tipo. É. Ó, o Skyline. Aqui, ó. Com certeza vou pegar ele. Tipo assim. Nossa, essa musiquinha é bonitinha, né? É complicado. Eu tô tentando manter dois canais. Um na plataforma roxa, né? Que é na Twitch. E o no YouTube. Só com o YouTube, velho. Vou te falar uma coisa pra vocês. Eu não vou abandonar o YouTube. Já pensei muitas vezes, mas eu não vou abandonar o YouTube. Por causa que é meu sonho, velho. Ser um YouTuber. E ser um streamer também. Desde quando não existia YouTube, cara. Eu sempre tive vontade de ganhar dinheiro com videogame, cara. E eu só não comecei a fazer live, fazer vídeo no YouTube na época, porque eu não tinha computador quando começou a mexer com games no YouTube, sabe? Eu só fui ter computador bom pra gravar assim, pra jogar. Quando eu comecei o canal. Ainda assim, eu não fazia vídeo, não fazia live. Só fazia vídeo. Os vídeos demoravam pra cacete pra poder postar, porque minha internet aqui, a internet aqui na cidade era pouquinha, sabe? Era um mega de velocidade a internet aqui. Eu demorava de 6 a 12 horas pra poder postar um vídeo de 15 minutos. Acho que 2018 ou 2017 eu comecei a fazer live com uma resolução muito baixa, mas conseguia fazer. Aí, pessoal, eu vou fazer um vídeo de comemoração, tá? Tô pensando em fazer o tipo de um documentário, tipo como eu comecei a fazer, sabe? Não vou dar spoiler não, tá ok? Mas eu só falei um trechinho do que vai estar no jogo, do que vai estar no vídeo, beleza? Essa corrida não vou ganhar porque eu tô mais prestando atenção na música do que no jogo. Eu vou ter que resetar. Um spoiler deu um pouquinho só. Ah, velho. Bati feio aqui. Bloqueei as porradas aqui, velho. Eu vou.
eu tô muito habilidoso, acho que. Ou aumentei 15% da dificuldade. Galera, por favor, faz um grande favor pra mim. Divulguem a live na Twitch, beleza? E também divulguem o canal no YouTube, o meu canal do YouTube pra galera, beleza? Pra conseguir logo os meus inscritos no YouTube, beleza? Tá faltando pouco. Eu tô pensando não somente fazer mandar o conteúdo do YouTube pra Twitch, pessoal, aqui da Twitch pro YouTube. Eu tô pensando em fazer vídeo normal, sabe? Também. Eu quero trabalhar o canal, sabe? Oi? Oi? Ah, não faz isso não. Vai ficar feio aqui no vídeo. Galera, nada demais, só meus primos aqui brincando com o cachorro. Geralmente quando eu tenho visita em casa eu não faço live, entendeu? Mas porque, como eu tô com muita vontade de jogar, sabe? Eu quero praticamente todos os jogos que eu for jogar durante o dia, durante a noite, eu vou fazer live, beleza? Aqui na Twitch. Então pode ter live até de madrugada, viu galera? E não vai ter reprise não, tá? Eu vou avisar quando for fazer reprise, tá, beleza? Reprise aqui. Ah, nem pegou o áudio? Beleza. Ah, só lembrando, eu configurei aqui meu OBS aqui, velho. Pra ter anti-ruído, entendeu? Eu tentei instalar o sistema da NVIDIA, mas a minha placa de vídeo não é RTX. É GTX, então não teve como eu pegar. Então eu tive que editar um amplificador pra deixar meu microfone melhor. E pegar bem minha voz. Eu simplesmente configurei o plugin que tem no próprio OBS. Eu vou diminuir a dificuldade porque tá no... Ó, tava no especialista, velho. Eu tô com... Meu reflexo não tá tão bom, então eu vou diminuir. Vou muito habilidoso. Porque no especialista não pode bater em nada, velho. Igual eu fiz agora! Lembrando, galera, que se tudo der certo, mais à noite eu vou jogar um Call of Duty, beleza? Um Warzone legalzinho. E... Ninguém viu. Hein? E amanhã, assim que eu acordar, eu já vou começar a fazer a live do Call of Duty. É... Talvez eu não jogue Warzone não. Talvez agora... Deixa pra lá o que eu ia falar de manhã. Mas talvez, depois dessa live aqui, eu vou preparar a live pra poder jogar o Vanguard, beleza? O novo... A beta do Call of Duty, acho que é Vanguard que você fala, não sei. Novo COD. É, eu já baixei aqui e vou jogar, beleza? Infelizmente, por motivos financeiros, eu não vou conseguir comprar, viu, o jogo, viu? E no vídeo do meu setup vocês vão entender o porquê que eu não consegui comprar, beleza? Por enquanto, viu, galera? Então só vou poder jogar a beta. A não ser que os donantes começam a pular aí, velho. Aí muda o assunto, entendeu?
Meu cartão tá chorando, velho. Não, não joguei nenhuma vez o Vanguard. Tudo bem, galera? Pra você que quer fortalecer o canal financeiramente, o QR Code do Pix, né? Está aí na tela pra vocês. E também o código do Pix tá aí aqui embaixo, beleza? Pra vocês quiserem ajudar o canal financeiramente, beleza? Pode ser qualquer valor, viu, galera? Tanto do Pix do PayPal, quanto do Pix do PicPay, beleza? No caso daqui na tela total do PayPal, do PicPay, quer dizer. Mas vocês decidem qual que vocês querem fazer donation. Lembrando que os Pix não vai aparecer na tela, viu? Mas eu vou ver aqui no celular. E se vocês quiserem que eu agradeça, manda uma mensagem, tá? Essa musiquinha é muito legal. Notamos que você usa o designer. Com certeza você vai curtir, o designer é muito bonito. Então, Menor, eu simplesmente só baixei o jogo, tá? Eu não cheguei a testar ele ainda. Não sei como é que é, não tenho nenhuma ideia de como seja o jogo. Mas eu vi youtubers jogando o jogo. Quando for seguro, dê meia volta e... Eu achei um jogo frenético. Entendeu? Em 100 metros, curva à direita. Achei o jogo bem frenético. Não que isso seja ruim, tá, pessoal? Call of Duty naturalmente é frenético. Você chegou ao destino. Vamos ver aqui, circuito de tarde, 3 voltas, vamos lá. Quero correr com outro carro. Vamos aqui um Eclipse. Eu não sei porque ele tá vermelho, mas ele é verde, se eu não me engano. Tô sentindo falta do moto. Não é que eu ali. Pesozinho. Cadê? Se não tiver, tão fone de volta lá. Se eu já joguei o RP, cara, joguei no servidor do amigo meu, mas é como ele não tinha uma máquina tão boa, então não rodou tão bem não. Mas, cara, se a galera do canal começa a jogar comigo, eu jogo. Entendeu? Mas eu tive um ponto negativo nesse jogo, nesse modo de jogo, porque eu não sabia como funcionava, sabe? E a pessoa não me ensinou certo. Mas eu vi as pessoas jogando, os youtubers mais fortes, né? Olha a máquina me jogando pra fora, velho. Se eu tivesse PC, eu jogava. Cara, eu no início, quando começaram a falar sobre esse jogo e comecei o jogo uma vez, eu não gostava, sabe? Mas, tipo assim, hoje em dia eu tô neutro pra esse tipo de jogo. Mas eu jogaria sim, viu? Eu tenho muita vontade de jogar o GTA V no meu Xbox One, velho. Mas é o jogo... Não tá tão barato, não. Eu gastei tanto dinheiro com o jogo esse final de mês. Veio o Battlefield,
Depois veio o Forza. Me quebrou as pernas, velho. Veio o gabinete, que infelizmente eu perdi a gravação. Então eu vou ter que mostrar no vídeo do setup. Talvez no vídeo do setup mesmo, aí eu vou começar. Vai ser o gatilho do. Pra começar o vídeo do. Da história do canal. Caramba, velho. Tem que correr. Tem muita curva, velho. Pera aí, já converso com vocês, pessoal. Pera aí. Então, menor, o jogo tá muito caro, velho. Ó, pra você ter uma noção. Eu comprei o Battlefield, a versão Gold, sabe? Que dizem que é a melhor versão que tem. Aí eu não consegui comprar a versão full. A versão suprema do Forza. Consegui comprar a versão padrão, entendeu? Tá tranquilo. Não, de boa, pode... Pode conversar de boa, que eu vou responder, tá? Os jogos estão... Estão surreal mais caro, velho. Tá osso. 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Sem contar o monitor também, né, galera? Que eu adquiri aqui, né, velho? Curva fechada à esquerda. Me quebrou minhas pernas também. Não só as minhas, né? Tipo, foi foda. Mas graças a Deus. Consegui o que eu queria. Em 400 metros, curva fechada. É, o único jogo que vai ficar de fora do canal por enquanto vai ser o Call of Duty Vanguard, né? A versão completa. Que a beta eu vou fazer daqui a pouco. E eu acho que o Halo Infinite vai ficar de fora esse ano. Pra mim no canal. E... E o Far Cry, velho. O Far Cry também. Vai ficar. Vai. Se não tiver versão beta pra jogar, vai ficar de fora também. Mas é de compensação, eu tô jogando. Pra falar a verdade, eu tenho que instalar de novo o Far Cry 3, né? Que eu tô jogando em live. E o Far Cry 4 e o 5, né? Tô fazendo série aqui no canal. Pra falar a verdade, eu só joguei uma live de cada um hoje em dia. Só faltou o Far Cry 5. O Far Cry 2, velho. Infelizmente, eu não consegui rodar ele. E alguma coisa. Mas eu vou tentar. Eu vou pesquisar mais a fundo. De ver se eu consigo capturar a imagem do Far Cry 3, Far Cry 2. Tava com problema de captura. Far Cry 2. Eu não tenho placa de captura, viu, pessoal? Então. Tem que pegar o que o OBS oferece. A minha placa de captura que eu uso é somente para console. Ela é 1080p a 30fps, então o Xbox One S lê isso aí, né? Então os jogos que tiver 1080p a 30 é porque eu tô fazendo no console o jogo, beleza? A live. Agora quando vocês virem que
Tá 1080p a 60? É porque eu tô gravando no PC. Nossa. Bater nesse canteirinho aqui é a pior coisa que você vai fazer. Caramba, velho. Concentração tá bruta aqui, hein, velho. Pessoal, mais uma coisa pra falar pra vocês. Pode comentar à vontade aí, tá? Eu posso não responder na hora a pergunta, mas ou se vocês quiserem conversar. Mas assim que acabar a corrida, ou se tiver alguma reta aqui, se não tiver nenhuma curva pra fazer, eu leio sim, viu? Na hora. Galera, eu tô com uma saudade tremenda de jogar o Forza Motorsport 7, velho. Eu não sei se eu deixei baixado aqui no PC. Mas se eu não deixei, eu vou jogar ele amanhã, se tudo der certo. Beleza? Lembrando, galera, que as lives, segunda a sexta, eu vou tentar começar... O início das lives a partir das 8 da manhã, da 8 da manhã, beleza? E no final de semana, eu ainda não sei o horário que eu vou começar, mas geralmente vai ser depois do almoço, tá ok? Mano, vou dormir. Tô morrendo de sono. Boa noite aí. Opa, boa noite pra você também, velho. Fique com Deus. Durma bem. Obrigado pela presença, velho. Obrigado demais pela presença. Também tô cansado pra caramba. Mas eu tô tomando aqui um energético pra poder ficar mais acordado, mais eletrizante. Próxima live eu apareço. Beleza, de boa. Dá o jeito de cortar o cabelo amanhã é domingo, né? Então, segunda-feira, eu vou ver se eu corto meu cabelo. Cara, esse aqui, velho, não tinha... Olha que legal, vou lá fazer. Quando
quando for seguro. Pegar um carro melhor, né? Será que... Não, com tração traseira eu tô fora. Tem que mandar... Eu tenho que arrumar isso aqui pra AWM. Nossa, esse carro aqui é... Nossa! Véi! Paga um pau pra esse carro aqui também. Vou até correr uma corrida aqui de perto aqui. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Esse carro aqui é 400 metros, curva. Pelo menos no Forza Horizon 3 ele era muito foda esse carro aqui. Você chegou ao destino. E teve gente que me perguntou por que eu parei de jogar o Euro Truck Simulator, galera. Eu não parei não, viu, pessoal? Eu simplesmente dei uma pausa. Porque vocês vão saber, beleza? Vou falar. Melhor falar. Eu tô sem suporte do volante, beleza? E a minha mesa não tem mais suporte pra colocar ele, beleza? Então deixei ele encostado um pouco. Até dar uma baixada na... Uma baixada nas contas. Aí eu vou ver se eu consigo comprar um suporte, beleza? Rapaz, parece barulho de Lamborghini, velho. É muito potente esse carro.
400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 100 metros, curva à direita. R$329, pessoal, peguei. Você chegou ao destino. Buscão, né? Não aquele outro, peguei uma mais zero off-road. Nossa, peguei velocidade pra caramba. Beleza. Vou pegar mais um off-road aqui para finalizar, beleza? Cross-country, vamos lá.
chegou ao destino. Ah, meu controle, velho. Meu controle pode funcionar. Não tô controlando ele.
Botão de novo, ativar. Beleza. Beleza. E galera, muito obrigado a todos que assistiram até aqui, beleza? Essa foi a live de Forza de hoje, beleza? De Forza Horizon 4 de hoje. Galera, tô ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado da live assim como eu gostei também, beleza? Pra você que tá assistindo pelo YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho, beleza, galera? É muito importante. Rumo aos 1000 inscritos, beleza? E até passar disso, se Deus quiser. E pra você que tá na Twitch, galera, muito obrigado por assistir a live até aqui. E pessoal, tamo junto. Apareci no fim. Mas ó, daqui a pouco, questão de 40 minutos, no máximo, eu vou voltar a fazer live, beleza? O Venom PT, beleza? Eu vou fazer live daqui a pouco, vou jogar Call of Duty Vanguard, beleza? O beta, tá ok? Liberou o beta aberto. Aqui é 3 da manhã. Ei! Caramba, então você mora fora do Brasil? Ah, você é de Portugal? Ah, tá! Um salve pra galera de Portugal, beleza? Um salve pra Portugal.
Obrigado pela presença. Ah, você ainda não segue o canal? Por favor, siga. Eu tô fazendo, tô tentando fazer live todo dia aqui, beleza? Tchau. Falou, tchau, Adrian. Tchau. É, gente, final de semana não tem horário previsto ainda, mas geralmente eu começo depois do meio-dia, beleza? De final de semana. E dia de segunda a sexta, as minhas lives é a partir das 8 da manhã, beleza? Até de noitão. Igual tá acontecendo hoje, beleza? Mas, galera, então é isso, fique com Deus. É, novamente, se você tá assistindo pelo YouTube, não vai ser em live, vai ser em vídeo mesmo, ou no modo estreia, beleza? Pra quem quiser assistir minhas lives ao vivo, por enquanto, é aqui na Twitch, beleza? Então, fique com Deus, pessoal. Até mais e falou! Obrigado pela presença, Vena Portugal. Tamo junto. Que legal, velho. Portugal, abraço!